Encontra Elinho sem marcador. Lisiero. Manda pra área, olha a chance. Toró, tá valendo! Toró de cabeça, vai de novo Toró. Chega Felipe cortando. A sobra do Lisiero, vai daí, que bomba! Espalma Júlio César! Deu rebote, Gabriel Sara. E também, um momento, me parece ali o primeiro momento de substituições para o time do Água Santa. Aqui, toca para o meio. Paulinho devolveu no Belão, para a entrada da área. Lisiero puxou para o pé direito. Lisiero, lance individual, entrou na área. Bom momento, foi no fundo, faz o cruzamento para uma chegada mais rápida ao ataque. Mas vale muito ficar de olho no Pedro, que é um bom jogador e tem tudo aí, tem muito potencial pela frente. Comentarista, hein? Passe agora na esquerda com o Kaique. Fez o passe agora para Lisiero de novo. Bom passe para Kaique, bola no meio agora para Bissoli. Passa de novo, chega no Belão. No Rony. Onde está o Lisiero? Lateral esquerdo do São Paulo, está ali no meio. E vem tabelando bem demais o São Paulo. O Lisiero tentou abrir no Léo. Na ponte, mas foi um toque claro de bola no braço e não a intenção de impedir a passagem da bola. Lá na canhota. Aí vem o Friso. Chega no...